Finalmente. Desculpe o atraso. Eu trouxe uns biscoitinhos. Olá, meninas. Olá. Lígia, essas cartas estão grudentas. Me desculpas, é que o Lúcio pegou um 3 de ouros para raspar o doce de leite que ele deixou cair no chão. Suzana, nós estávamos aqui conversando sobre um jantar que eu quero fazer. É mesmo? Claro. Nossa, nós somos vizinhas há quantos anos? Nunca fizemos uma festinha. Nada. Eu acho ótimo. É, quem não vai gostar é o Paulo. Ele não gosta de receber. Bom, azar o dele, né? Eu vou dar o jantar assim mesmo. Lígia, desculpa. Não, Gabriela, não tem o menor problema. Daqui a pouco os meninos vão aparecer aí. Eles vão adorar beliscar alguma coisa. E quando é que você está pensando em fazer esse jantar? Daqui a 2 semanas, dia 8 de março. Tá bom para todo mundo? Ok. Ótimo. Ótimo. Cada uma traz uma coisa. Ah, não. Não. Esse jantar é meu. Eu venho planejando isso há muito tempo. Eu tô tão feliz que a gente vai fazer uma festinha. 3. Já sei. É o jantar da Alice, né? Como é que a gente pode esquecer? A gente não esqueceu. É que quando a anfitriã se suicida, geralmente não tem festa. Lígia. Não, não tô fazendo piada. É a realidade. É, a Alice tava tão feliz com esse jantar. Ai, que tristeza. Nós temos que fazer esse jantar. Você acha? Não vai ser meio de mau gosto? Não. Uma espécie de homenagem. A Alice estava dando tanta importância a isso. Seria ótimo. Assim a gente se diverte um pouco. Bom, se vocês acham, eu concordo. Até porque eu comprei um faqueiro que eu tô louca pra estrear. E você, Lígia? Eu topo. Então eu vou fazer um cordeiro assado que vocês não vão acreditar. Eu continuo topando. Faço comida pra quantos? 7. 3 casais e a Suzana, certo? Errado. Boa tarde, meninas. Boa tarde. Você vai convidar alguém, Suzana? Quem sabe?